As novidades de Fortnite não param de chegar E olha, parece que pelos vazamentos mais Recentes, a gente pode estar esperando Grandes mudanças no mapa do Fortnite Inclusive até um novo vulcão, galera Olá, meu povo, que fala com vocês é o Leão da Central, e vamos ver as novidades Do mundo do Fortnite Bem, como vocês sabem, tivemos novas atualizações e, é claro, o bendito do cubo do Fortnite Não para de se mexer pra lá e pra cá Olha, a gente já sabe que ele vai Ter, né, um local final que vai ser O Lago do saque mas até lá ele tá Fazendo vários movimentos, a galera tá ficando já Confuso com o que afinal está acontecendo. Bem, uh, já tivemos análise de dados de movimentos do cubo no futuro e agora a gente já sabe qual vai ser basicamente uh, os locais por onde ele vai passar. Basicamente, pela imagem, a gente já pode ver que ele vai formar né, a imagem de um cubo, né, um, la um lado visual né, de um cubo. A gente já pode perceber isso uh, pelas imagens. E olha, ele provavelmente vai fazer todos esses movimentos, vai formar esse, esses espaços nesses pontos de cubo, e então ele vai uh, finalizar indo para o Lago do Saque e entrando dentro do lago. Bem, claramente quando o cubo acabar, né, os seus movimentos e finalmente chegar no Lago do Saque, a gente já pode estar tá esperando um grande evento. E parece que a gente já sabe que evento que vai ser este. De acordo com vazamentos de acordo com as teorias dos fãs, parece que o Lago do Saque vai se transformar em um grande vulcão, galera. É isso mesmo. Vai ter uma erupção vulcânica no centro do lago exatamente aonde o cubo cair e isso vai alterar o mapa por completo, vai mudar a região e a gente pode estar esperando grandes mudanças. Para suportar essa teoria, a gente tem diversas imagens. A que eu acho mais relevante, né, que é a que eu vou começar, é que foram adicionado aos arquivos do jogo. Um né um poço vulcânico Literalmente um pequeno vulcão Foi adicionado aos arquivos do jogo Você pode ver aqui as imagens do 3D Cara, claramente né, Parece um, um local vulcânico A gente ainda não tem ideia do tamanho uh, do, desse, desse, desse vulcão Em relação a um jogador mas já dá para imaginar que ele vai ter alguma coisa bem grande né, em relação a isso. Fora isso, a gente já tá vendo também novos uh, itens, tá certo? Novas linhas de código que tem palavras como lava, que a gente tem uh, aqui, ó, por exemplo, mudança no lago do saque. Então a gente vai ter mudanças sim, a gente pode estar esperando mudanças tanto no chão quanto na água, na textura que vai estar tá em relação a isso. Tudo isso por causa de códigos, né? por causa de análises feitas em códigos. A gente está vendo aqui que já está já tá rolando mudanças na região do lago do saque. A gente está tendo aí texturas, tá certo? A gente está tendo mudanças, inclusive tá, uh, o asset chamado Volcanic Pit, traço lava. Tá certo? Então a gente tem arquivos aí com o nome de lava, vulcão e mudanças claras, tá certo? Uh, sendo definidas para a região do lago do saque. Tudo isso você conectar os pontos claramente. Já dá pra gente ter uma ideia do que vai acontecer. E não é só uma questão, tá? De. Uh, o que vai acontecer, mas também como isto vai acontecer. A gente já sabe os locais por onde o cubo vai passar, a gente já sabe uh, o que vai provavelmente acontecer com o Lago do Saque, mas afinal, o que, que isso tem a ver com a história? A galera também já está fazendo teorias, porque afinal, tivemos né, a tela de carregamento bônus dessas últimas semanas, e numa delas a gente vê um dos personagens do Fortnite tocando no cubo e vendo no reflexo uma versão né, uh, demoníaca, né, uma versão má né, Maléfica desta mesma personagem, só que dentro Uh, do cubo. Então a gente pode estar tá esperando que esse cubo vai estar tá trazendo né, uma versão caótica do mapa do Fortnite, por isso que a gente pode estar tá esperando que em lugar de um, um, um lago do saque a gente vai ter um lago de lava. A gente vai ter alguma coisa uh, em relação a isso. A gente ainda não sabe exatamente uh, quem está movimentando o cubo, que que o que o cubo deseja fazer, mas a gente sabe que quando o cubo chegar definitivamente no lago do saque, a gente vai ter isso. Né? A gente vai ter ele se transformando em um grande vulcão, em um lago de lava. Fora essa essa grande mudança, a gente já pode também perceber que mudanças estão rolando no Lago do Saque nesse exato momento conforme a gente fala. Muitos jogadores estão reportando que dentro do Lago do Saque itens estão spawnando e quando você abre... Uh é, Luchas dentro do lago do saque. Uh, itens e símbolos estão aparecendo próximos dele. Então temos diversas mudanças. Né? Temos diversas novidades já acontecendo neste exato momento. No lago do saque. Conforme o cubo se movimenta. Imagina quando ele começar a definitivamente chegar perto do lago. Começar a dar voltas no lago do saque. Com certeza as coisas vão começar a ficar mais diferentes. Inclusive até pelos novos sons que foram adicionados aos arquivos dos jogos. Que estão relacionados ao cubo. Foram adicionados novas linhas de som e elas se remetem claramente a lava, elas se remetem claramente a um vulcão então a gente pode estar esperando que essas serão né, os áudios que serão utilizados uh, no momento em que o Lago do Saque se transformar em um vulcão uh, com certeza tudo está interconectado, tudo está ligado e a gente pode estar esperando isso chegando nas próximas semanas. Bem, eu quero saber a opinião de vocês, quero saber o que vocês acham dessas teorias, dessas novidades se vocês acham que realmente a gente vai ter esse Lago do Saque sofrendo mudanças o que vocês acham de um vulcão aparecendo no Fortnite? Deixem sua opinião nos comentários que eu quero saber o que vocês pensam. E é claro, se inscreve aqui na central para não perder mais novidades de Fortnite e novidades do game, mundo dos games em geral. Então se inscreve e clique no sininho de notificações para não perder os uploads. Enfim, meu povo, quem falou que vocês foram lá, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais.